sensação muito boa. O meu objetivo sempre foi fazer o primeiro jogo e hoje estou aqui a falar pelos 50 jogos. Estou muito feliz. 50 jogos de muita entrega, que é sempre aquilo que eu tento fazer durante todos os jogos. E espero vir a somar mais, como é óbvio. 50 jogos no início de uma segunda época e por isso claramente estou muito feliz por chegar a esta marca. Quando o Mister me disse que eu ia jogar, eu fiquei super feliz, me liguei logo aos meus pais a dar a notícia, eles ficaram mais ou tão felizes que eu, e hoje estar nos 50 jogos é um orgulho para mim, para a minha família, porque sempre foi aquilo que nós ambicionámos, que nós trabalhámos juntos, e também para eles é sem dúvida algo muito importante. Recordo-me perfeitamente, há um jogo que eu levo amarelo logo aos 3, 4 minutos. Estava nervoso antes do jogo, com o intuito de tentar fazer um bom jogo. Acho que depois, com o desenrolar do jogo, as coisas foram correndo muito bem e acho que foi uma estreia muito positiva. Eu sabia que se jogasse ia ser o jogo 50, claramente que é um jogo muito especial. Acima de tudo fica aquilo que foi a exibição da equipa, principalmente na primeira parte, e a vitória para o campeonato, que é o nosso grande objetivo. É um sentimento especial, foi um objetivo também concretizado. Na formação cheguei a usar muitas vezes a braçadeira e enquanto líder posso sempre dar um pouco à equipa. Também pela minha juventude também posso ajudar a equipa. Eu gosto de sentir essa responsabilidade e os meus colegas depositaram essa responsabilidade em mim e estou muito feliz por isso. Eu acho que foi um percurso muito natural, desde o jogo do Bessa que eu tenho tentado fazer o meu melhor dentro de campo. Claro que houve jogos que cometi erros, que é normal, penso que na minha idade e não só também na minha idade, é normal num jogo de futebol. Os jogos foram-se desenrolando, as coisas foram correndo bem e para já tenho jogado, mas tenho que continuar a trabalhar porque senão há... Tenho uma concorrência muito forte, quer na minha posição e também nas outras posições do campo. O Benfica está recheado de grandes jogadores e o mínimo que eu posso fazer é trabalhar ao máximo. O Benfica está habituado nos últimos anos a fazer grandes prestações na Liga dos Campeões e queremos entrar com o pé direito, jogamos em casa, queremos claramente uma vitória e acho que este é o objetivo.